realmente pobre. Para que a gente possa então começar a nossa atividade. Agradecer a presença de todos vocês que vieram participar desse evento e a culminância do projeto Educar para Não Escravizar, do programa Brasil Alfabetizado e também o projeto Ação de Combate ao Trabalho Escravo, Conhecer para Combater, do Centro de Estudos Subjetivos. O presidente do Sindicato dos Trabalhadores de Rio Maria, Carlos Cabral, nos recebeu com a salva de palmas. Quero convidar ainda o representante da CPT, Frei Henri. Cadê o Frei Henri? Convidar a minha também, da seu município. Convidamos ainda as coordenadoras do projeto, professora Edith Martins, que é diretora do Centro de Estudos Subjetivos, professor. Convidamos para a mesa a coordenadora do Centro de Estudos Supletivos, professor Antônio Vieira, a professora Viviane Moura. A diretora da Escola Alonso Cervo, professora Neide Macedo. Convidamos para compor a nossa mesa o ilustríssimo secretário da Escola de Educação e Cultura de Rio Maria, professor Vanderlei Milhomem. E olha pessoal, foi a vez de hoje. Convidamos para a mesa a senhora Maria Aparecida Ferreira, que é tesoureira da Prefeitura Municipal de Rio Maria. Thank you.
nome dela. Professores, que nos deram um trabalho tão bom.
Obrigado. E aí vamos continuar. Ainda mais poderosos, ajudos para ajudar que a Terra exista. No Brasil, está brava, está ótima, está tragédia, que se chama o Travesti. Muito obrigado. A nossa alegria, a nossa gratidão também, aí a Secretaria Municipal de Educação, a pessoa do Vanderlei, o secretário, todos vocês professores, também essa parceria com a Repórter Brasil. Eu acho que esse trabalho tão importante que foi realizado mostra a alegria da gente estar trabalhando em conjunto, somando esforços, porque sozinho a gente não vai a lugar nenhum. E aí foi graças a essa parceria realizada pelas entidades que foi possível vocês produzirem tantos frutos no sentido do conhecimento, da sensibilização e da motivação para entender e seguramente para contribuir para o fim da escravidão aqui na região de Maria, no sul do Pará e no Brasil. Então, mais uma vez, parabéns para todos vocês e muito obrigada pelas parcerias, especialmente aí pela GVE.